quando você enfrenta um dia agitado, o que te mantém motivada? Vitaminas? Cafeína? Talvez adrenalina? Você pensa em orar por força? Aqui está Nancy DeMoss Wolgemuth. Independentemente da nossa fase de vida, independentemente de sermos casadas ou solteiras, qual seja o nosso chamado na vida, não podemos cumprir esse chamado sem um compromisso de cultivar um relacionamento pessoal com Deus. Este é o Aviva Nossos Corações, com Nancy DeMoss Wolgemuth, na voz de Renata Santos. Você está cansada hoje? Faça essa pergunta a qualquer mulher e é provável que ouça um sim retumbante. Pelo menos tão retumbante quanto possível de uma mulher exausta pelas demandas da vida. Talvez você conheça alguém que sempre se sente esgotada. Se sim, compartilhe essa mensagem através do WhatsApp, YouTube ou enviando o link do site www.avivanossoscorações.com. Porque Nancy oferecerá alguns passos práticos para nos mantermos firmes e energizadas para fazer as coisas que Deus tem planejado para nós. O ensinamento de hoje faz parte da análise detalhada de Provérbios 31, na série chamada A Mulher Contracultural. Continuamos a caminhar por Provérbios, capítulo 31. Na verdade, para algumas de vocês, pode parecer que estejamos nos rastejando pelo capítulo 31 de Provérbios. Tenho sido pessoalmente super encorajada e desafiada pelo que estamos vendo ao analisar verso a verso por esse retrato, esse espelho de uma mulher virtuosa, uma mulher de excelência. Deus está me ensinando enquanto eu estou ensinando vocês. Minha mente está sendo iluminada e estou crescendo na minha própria caminhada e entendimento. Gostaria de enfatizar novamente que nenhuma mulher pode ser como essa mulher sem o Senhor. Por força própria, nunca poderíamos ter o tipo de coração que se doa de forma altruísta, servil e sacrificial, como faz essa mulher virtuosa em Provérbios capítulo 31. No entanto, também gostaria de enfatizar, e é isso que me dá esperança, que qualquer mulher pode ser essa mulher, não importa qual seja o seu histórico, se você teve pais e modelos piedosos ou não, não importa qual seja a sua fase de vida, não importa o quanto você possa ter falhado ou errado, qualquer mulher, casada ou solteira, pode alcançar esse padrão pelo poder do Espírito de Deus que habita nela. Cristo, que vive em você, pode ajudá-la a se tornar esse tipo de mulher. Deixe-me lembrar novamente que o cerne da questão não é tudo que essa mulher faz, não são todas as suas atividades, todas as suas realizações, todas as suas conquistas, todas as suas habilidades. Elas são consideráveis, mas todas essas coisas fluem de um relacionamento com Deus. Isso é o mais importante. Agora, não vamos chegar ao ponto principal por um tempo, porque ele vem no final do capítulo. Mas sabemos que esta é uma mulher que teme ao Senhor. Ela é uma mulher que tem reverência por Deus, confiança em Deus, um santo senso de temor por Deus. A partir desse temor reverente, confiança, amor e devoção a Deus, brota um coração para os relacionamentos que Deus colocou em sua vida. Neste caso, é uma mulher casada, então seu coração é para o seu marido, seu coração é para os seus filhos, seu coração é para a sua casa. Tudo isso vem de sua devoção a Deus. Você e eu não podemos ser as mulheres que Deus nos fez para ser, que Ele quer que sejamos, que nós queremos ser, independentemente de nossa fase de vida, independentemente de sermos casadas ou solteiras, qual seja o nosso chamado na vida, não podemos cumprir esse chamado sem um compromisso de cultivar um relacionamento pessoal com Deus. Isso precisa ser a prioridade central de todos os dias da nossa vida, andar com Deus. Você pode dizer,
Eu estou muito ocupada, eu não tenho tempo para fazer isso. Se você não tem tempo para cultivar seu relacionamento com Deus, então está fazendo outras coisas que não deveria fazer. Precisamos determinar que isso é o que importa, que eu busque ao Senhor, que eu o conheça, que eu mergulhe em sua palavra, que eu obtenha a sabedoria dele, que eu obtenha o poder do seu Espírito Santo que habita em mim, para me capacitar a ser a mulher que ele quer que eu seja. Uma mulher me disse há pouco tempo: depois do último episódio, eu estava me sentindo tão desesperançosa e sobrecarregada, como se fosse um fracasso em todos os aspectos relacionados a Provérbios 31. Mas ela disse que no episódio seguinte, Deus realmente a encorajou e mostrou a ela a sua graça e a esperança que existe nele. Permita-me dizer que há esperança para todas nós como mulheres. Começa conosco, reconhecendo que não atingimos o padrão. Mas então, à medida que concordamos com Deus sobre a nossa incapacidade e nos achegamos a Ele em busca de graça, força e transformação, vamos nos tornando na mulher que Ele quer que sejamos. Então, eu quero continuar. Enquanto apresentamos esse padrão, quero continuar lembrando que não podemos atingir esse padrão com nosso próprio esforço, nossas próprias habilidades. Reconhecemos que não podemos alcançar esse padrão. Essa é a lei no Antigo Testamento, de certa forma, que estamos tentando observar. Esse reconhecimento de nossas fraquezas deve nos levar a Cristo, que é a nossa justiça, que é a nossa esperança, e também a cruz, onde clamamos a Deus, onde dizemos: quebra-me, molda-me, faça-me, forma-me, transforma-me, pela tua graça, pelo poder da tua salvação e do teu evangelho. Faça-me a mulher que eu nunca poderia ser sem ti, mas que certamente serei, pelo poder do teu Espírito. Quero continuar falando palavras de esperança e graça. Chegamos hoje ao versículo 17 do capítulo 31 de Provérbios. Vimos essa mulher cuidando das necessidades de roupas de sua família e de suas necessidades alimentares. Ela faz uma contribuição econômica para a família, poupando, gastando, economizando e investindo com sabedoria. O versículo 17 é super importante, porque depois de todas as coisas que ela faz, vemos que ela precisa de força. Ela é uma mulher ocupada, ela é uma mulher ativa, ela é uma mulher diligente. Provavelmente, às vezes, indiscutivelmente, uma mulher cansada. Então, vemos um versículo muito prático, 31:17. Cinge os lombos de força e fortalece os braços. A NVI diz: ela se dedica ao trabalho vigorosamente, seus braços são fortes para suas tarefas. E temos a versão O Livro, que diz: concentra as energias e procura ganhar forças para o trabalho que lhe compete. Essa palavra cingir, ela se cinge com força. Essa palavra significa equipar-se ou preparar-se para a ação. Ela faz o que precisa ser feito para estar equipada e apta a executar o que Deus a chamou a fazer. Para cada fase da vida, essa demanda pode ser diferente. Não é sempre o mesmo requisito para cada época da vida. Vemos uma mulher, não apenas neste versículo, mas ao longo deste capítulo, que trabalha com energia e entusiasmo. Ela não é uma mulher que fica se arrastando por aí. Talvez isso te faça pensar que esta é a Mulher Maravilha. Mas essa mulher não existe, não há tal mulher. Mas Deus nos dá a sua graça. Ele nos fortalece para que façamos a sua vontade. Deus pode me dar a graça
e a força para fazer tudo o que eu necessito para cumprir a vontade de Deus, de todo o coração e alegremente. Mas eu tenho que cooperar com Ele para apropriar-me dessa força e graça. Significa que eu preciso de força física. Enquanto Deus me der saúde, preciso maximizar o que Ele me deu fisicamente para desenvolver uma maior resistência, uma maior capacidade de resistência. Vejam bem, eu não sou uma pessoa que naturalmente tem muito interesse em coisas relacionadas à nutrição e ao exercício. Esse, de fato, não é o meu foco. Mas eu preciso de um pouco mais de foco. Meu pai costumava nos lembrar que Paulo disse a Timóteo que o exercício físico é de pouco proveito, mas ele costumava dizer, mas aproveito, ainda que pouco. Não há necessidade de exagerar ou de ir a extremos em nenhuma dessas coisas ou deixar que isso se torne um Deus. Mas o exercício físico, estou descobrindo que à medida que envelheço, é importante. Estou descobrindo que à medida que envelheço, o quanto é ainda mais importante o que eu como. Descobri que podia viver comendo fast food quando eu tinha 20 anos, mas quando cheguei aos 30, eu não podia mais viver assim e ter força para fazer o que Deus me chamou para fazer. Agora que já passei dos 50, descobri que é ainda mais importante cuidar desse templo, desse corpo em que o Espírito Santo habita, que Deus me deu. Então, algumas maneiras práticas. Se você se encontra sem energia para fazer a vontade de Deus, eu gostaria de te alertar de forma prática. Observe a sua ingestão de açúcar. Isso significa que a nossa alimentação tem a ver com a nossa capacidade de glorificar a Deus. Exercício físico. Estou descobrindo que, quando faço exercícios físicos moderados, tenho mais resistência, tenho mais energia física, maior capacidade de servir a Deus e aos outros. Não me canso tão facilmente. A medicina nos ensina que o exercício físico é uma ajuda para lidar até mesmo com o nosso bem-estar emocional. Se você está sempre à beira da depressão, pode ser que precise dar alguns passos simples. Agora, se você está deprimida, pode parecer uma tarefa árdua se levantar e fazer uma caminhada. Mas é aí que o simples fato de tomar alguns passos de obediência, por mais difíceis que pareçam, pode te ajudar a elevar seu ânimo e deixá-la mais apta, preparada para a ação de servir sua família. Quando faço algum exercício físico moderado de forma consistente, minha perspectiva geral da vida melhora. Eu descubro que quando meu corpo está disciplinado, tenho mais probabilidade de ser disciplinada em outras áreas da minha vida. Quando deixo essa área da disciplina física de lado, você sabe o que acontece em seguida? Minha língua começa a desperdiçar tempo, meu temperamento, minhas reações. Tudo parece sair de controle quando deixo meu corpo debandar. Certamente o desejo de me exercitar não é algo que vem facilmente para mim. E me encontro particularmente nos últimos anos criando desculpas como falta de tempo. Eu simplesmente não consigo encaixar exercícios na minha agenda. Mas Deus tem sido gracioso em colocar algumas pessoas ao meu lado que se importam não apenas com a minha alma, mas se importam comigo como pessoa. Uma amiga me ligou recentemente e disse que queria me desafiar. Ela não ligou do nada. Ela é uma amiga e uma amiga que ora. Ela estava orando por mim e disse, acho que você precisa voltar a caminhar. Eu tinha deixado isso de lado por algum tempo e ela disse, eu também preciso voltar a caminhar. Poderíamos prestar contas uma à outra. Ela me enviou um e-mail nos últimos dias e nós trocamos e-mails e nos reportamos uma a outra.
Consegui fazer as minhas 3 caminhadas na semana passada. A terceira, eu prometo a você, eu não teria conseguido se não soubesse que ela ia perguntar como eu estava indo. Mas eu estou tão grata por amigas como essa que vão me ajudar a me preparar para a ação, a ser fortalecida fisicamente. Da mesma forma, se você for casada, é importante estar bem fisicamente, porque você é a ajudante do seu marido. Isso é o que Deus fez você ser. Esse é o propósito que Deus lhe deu na vida. Você glorifica a Deus ajudando seu marido. Uma das áreas em que você precisa ser uma ajudante é no campo físico. Em termos de relacionamento físico e sexual, você precisa se certificar de que está cuidando de seu corpo de forma que tenha energia, coração e motivação para compartilhar suas necessidades físicas e sexuais com seu marido. De uma maneira muito prática, como mulher, devemos cuidar do nosso corpo, porém a forma física não é o objetivo. A forma física não deve ser o seu Deus. A forma física não é o seu objetivo final. Seu objetivo é glorificar a Deus e, mesmo de forma prática, ser capaz de ministrar às necessidades físicas de seu marido, na área de sua aparência e até mesmo sexualmente, sendo capaz de se entregar a ele. Porém, existem outras áreas em que precisamos de força, não apenas no campo físico, mas também no campo emocional, mental e espiritual. Se você for como eu, e eu sei que todas nós temos isso como mulheres, há momentos em que simplesmente nos sentimos drenadas, ficamos esgotadas. Não é apenas um esgotamento físico. Às vezes, ser e fazer o que Deus nos deu para fazer nos deixa mental, emocional e espiritualmente cansadas. Deus tem força para nos dar também nessas áreas. A mulher virtuosa, a excelente mulher, vai a Deus por graça nessas áreas também. Uma das coisas que precisamos fazer como mulheres virtuosas é identificar coisas em nossas vidas que podem estar sugando nossa força espiritual, emocional ou mental. Quais são as coisas que nos drenam de energia? Poderíamos, na verdade, fazer uma série inteira sobre esse assunto, mas deixe-me apenas mencionar algumas que me vieram à mente. Uma coisa que definitivamente vai roubar sua força emocional e espiritual e física é o ressentimento, a falta de perdão, a raiva, problemas não resolvidos em relacionamentos. Onde há ressentimento, não importa quão errada outra pessoa possa ter sido, você sofrerá por causa de seu ressentimento. Davi escreve no Salmo 32 sobre quando estava amargurado e não tinha uma consciência limpa. Sua vitalidade física, moral e espiritual estava completamente esgotada. Ele estava drenado de vitalidade e energia. Isso é o que o pecado não confessado faz conosco. Deus não tinha a intenção de que nossos corpos suportassem o peso de lidar com o peso do pecado com nossas próprias forças. Reclamação é outra área. E ingratidão. Essas são coisas que nos drenam a energia espiritual e emocional. Preocupação e ansiedade, esses são pecados. Podemos ter um monte de circunstâncias que explicam por que estamos preocupadas ou ansiosas, mas Deus nos responsabiliza não pelas circunstâncias, mas pela nossa resposta a essas circunstâncias. Quando cedemos à preocupação, quando cedemos ao medo, quando cedemos à ansiedade por qualquer coisa, pode ser pelo clima, pelos filhos, pelo trabalho, pela situação financeira, mesmo que o mundo esteja
desmoronando ao nosso redor, quando cedemos à ansiedade, ao medo e à preocupação, ficamos esgotadas, ficamos drenadas da força que Deus deseja que tenhamos. Sabe uma coisa que definitivamente drena muita energia e esgota muitas forças de muitas mulheres? É quando estamos envolvidas em algumas atividades que não estão na agenda de Deus para nossas vidas naquele momento. Não é que essas coisas sejam erradas em si, mas não é o momento certo. Não é o que Deus tem planejado para você naquela determinada fase. Às vezes temos a tendência a cair na armadilha de dizer sim a tudo e a todos que precisam que algo seja feito, seja na igreja ou no trabalho. Talvez você esteja no mercado de trabalho não pela vontade de Deus. Certamente muitas de vocês estão lá pela vontade de Deus. Então, eu não estou tentando fazer ninguém se sentir culpada. Só estou dizendo que você pode estar esgotada porque está trabalhando fora de casa, em uma fase da sua vida que não é o tempo de Deus para você. E você está se perguntando por que não consegue ter toda essa energia e desejo de atender às necessidades do seu marido, manter a casa e atender às necessidades dos seus filhos. Pode ser que você tenha se comprometido com uma ou mais atividades que achava que tinha que fazer, ou achava que deveria fazer, ou que queria fazer, ou alguém queria que você fizesse, mas não consultou ao Senhor primeiro e não perguntou a Ele. Eu deveria estar envolvida nesta atividade, nesse momento da minha vida? Precisamos trazer nossas agendas sob controle de Deus e perguntar a Ele: qual é a Tua vontade para a minha vida neste momento? A propósito, seu marido deveria estar envolvido com você nesse processo, como seu líder espiritual. Se você está sobrecarregada e tem mais o que fazer do que pode, converse com seu marido. Mesmo que ele não seja um cristão, Deus pode usá-lo para te abençoar através de um conselho sábio. Eu não estou dizendo que todo marido pode dar o conselho espiritual que você precisa, mas envolva seu marido nesse processo para determinar se há coisas em sua vida que devem ser tratadas em algum outro momento. Bem, as Escrituras nos dizem que a alegria do Senhor nos dá força e que se qualquer uma de nós estiver cansada e sobrecarregada, devemos ir a Cristo e Ele nos dará descanso. Veja Mateus 11, de 28 a 30. Descanso para nossas almas. Eu descubro que quando estou carente de força, quando estou esgotada, talvez porque realmente estou fazendo a vontade de Deus, mas me esgotei ao fazê-la, preciso voltar ao Senhor e pedir força. Você sabe que Ele pode fazer isso sobrenaturalmente por você? Eu experimentei isso ontem em nossa sessão. Quando cheguei ontem de manhã para ensinar, não tinha dormido muito bem na noite anterior e estava fisicamente, emocionalmente e espiritualmente esgotada. Eu orei antes de entrar nessa sessão ontem de manhã: Senhor, me fortaleça para fazer a Tua vontade. E sabe o que aconteceu? Ele me fortaleceu o dia todo. Ele tem feito isso por mim hoje. E Ele pode fazer isso por você. Se for necessário, Ele enviará anjos para fortalecer você, assim como enviou anjos para fortalecer Jesus no jardim do Getsêmani. Então peça ao Senhor. Uma das coisas mais graciosas que o Senhor fez por mim no primeiro ano do ministério Aviva Nossos Corações, quando iniciamos o ministério de rádio, foi o ano mais difícil da minha vida em termos de demandas e tensões, e por muitas vezes eu estava completamente esgotada e totalmente dependente do Senhor. Eu ainda estou dependente dEle, porém, tenho lembranças tão vívidas daquele primeiro ano.
Uma das coisas que o Senhor fez por mim, que foi tão doce por um longo período de tempo, e até hoje isso acontece ocasionalmente. Eu acordava logo de manhã, e a primeira frase que Deus trazia ao meu coração era uma frase da pequena canção Jesus Me Ama, que diz assim: somos fracas, mas Ele é forte. Sabem, eu comecei a gostar muito dessa pequena frase, porque foi tão bom para mim reconhecer, assim como é bom para todas nós reconhecermos, somos fracas. Se formos nos basear na nossa força, não conseguiremos, não somos fortes o suficiente para fazer o que Deus nos chama a fazer. Mas Ele é forte. Portanto, dia após dia, me vi durante aquele primeiro ano, e isso se tornou muito mais um hábito na minha vida, um bom hábito, dizer: Senhor, eu sou fraca, mas eu sei que Tu és forte. Então, sê forte em mim hoje. Fortalece-me para fazer a Tua vontade. À medida que pedimos, esperamos e dependemos dEle, Ele realmente nos dará a força que precisamos para viver vidas que o agradam. Busque constantemente a Deus por ajuda. Alimente-se bem, faça exercícios. Você tem recebido bons conselhos de Nancy DeMoss Wogemuth sobre maneiras de se preparar para a obra que Deus tem para você. Acho que o ensinamento de Nancy me fortalece para servir ao Senhor. Ouvi-la é como ter um treinador bíblico pessoal e um nutricionista espiritual em um só. Você sabe quanto treinamento você receberia do Aviva Nossos Corações se ninguém doasse para o ministério? Bem, nenhum. Você pode nos ouvir todos os dias porque há doadores que apoiam esse ministério. Se você tem sido abençoada pelo Ministério Aviva Nossos Corações e deseja ver um impacto ainda maior na vida das mulheres e suas famílias aqui no Brasil, considere ser uma ouvinte ativa através de suas orações e doações. Você pode obter mais informações de como doar no nosso site www.avivanossoscoracois.com/doações. No próximo episódio, Nancy nos falará o seguinte: quando for hora de brincar com seus filhos, faça isso com entusiasmo para a glória de Deus. Quando for hora de trabalhar, faça isso com diligência. Nancy mostrará como a mulher de Provérbios 31 equilibra a maneira como gasta seu tempo, seja trabalhando ou brincando. Aguardamos você aqui no Aviva Nossos Corações. Durante nossa série atual, chamada A Mulher Contracultural, estamos dando a alguns maridos a chance de honrar suas esposas. Publicamos no episódio 4 alguns outros testemunhos de maridos. Se você perdeu esse ou algum outro episódio, poderá acessá-lo novamente no nosso site www.avivanossoscoracois.com ou no nosso canal do YouTube. Segue aqui mais um testemunho de um marido sobre sua apreciação à sua esposa. Cuida dos negócios de sua casa e não dá lugar à preguiça. Isso está em Provérbios 31, 27. À primeira vista, o versículo 27 não parece particularmente lisonjeiro, não é um dos versículos de Provérbios 31 que se destaca ou é frequentemente citado. Mas no que diz a respeito da minha esposa Kátia, mãe de 3 filhos, ele fala muito. Para você ter uma ideia, há 17 anos, nossa segunda filha Stephanie nasceu com autismo. Seria um pouco desonesto da minha parte dizer que isso não nos abalou demais, né? Francamente, a gente estava arrasado. A gente estava na Austrália, na época, com a cruzada estudantil para Cristo, a milhares de quilômetros de nossos pais e amigos próximos. A gente estava confuso, consternado e até bastante assustado. Para ser honesto, tivemos um momento de raiva contra Deus nos primeiros dias. Mas com o tempo, através de oração, do tempo na palavra e de apoio de nossos amigos e algumas lágrimas, começamos a aceitar o fato. Assim que a Kátia estava disposta a receber o autismo da Stephanie, como vindo da parte de Deus, que ela sabia ser soberana e amoroso, ela realmente se envolveu nisso, como dizem lá na Austrália. Dentro de um ano, ela havia lido tudo que ela pôde encontrar publicado sobre autismo. Não demorou muito para ela saber muito mais do que os nossos pediatras. Mas o mais surpreendente é que ela não se cansou, não procrastinou e não desistiu durante todos os 17 anos de vida de Stephanie. E como resultado, hoje a Stephanie é relativamente funcional para uma pessoa jovem autista.
E tudo isso enquanto ao mesmo tempo ela estava criando outros dois filhos e sendo a melhor esposa que um homem poderia pedir. Sim, a Kátia cuidou muito bem do nosso lar, sem amargura, autopiedade ou hesitação. Eu sou abençoado e honrado por ser o marido de uma mulher tão incrível. O Aviva Nossos Corações é o ministério em língua portuguesa do Revival Hearts, com Nancy DeMoss Wolgemuth, que chama as mulheres à liberdade, à plenitude e à abundância em Cristo.